Na tarde de 16 de outubro de 2024, a 10ª Companhia Independente Bombeiro Militar, CIBM, foi acionada para combater um incêndio florestal perto do residencial Valente, em Posse. A equipe controlou rapidamente as chamas, utilizando técnicas de combate direto e métodos indiretos para isolar o fogo. Segundo a corporação, o incêndio era de pequenas proporções e foi prontamente extinto, evitando danos maiores e garantindo a segurança da área. A CIBM reforça a importância de alertar as autoridades em caso de focos de incêndio, especialmente durante o período de seca.